Então vem, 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 vem. Que aqui não tem besteira. Hackear a Chapolin, mas a Faiu não é bobeira. Vem, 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 vem. Esse clã é um agito. Brincaram com Canuto, mas ele é nosso amigo. Olha, eu vou te dar um papo, Cristiano é demais. Os amigos jogam muito e só tem mano sagaz. Mas eu não tô de bobeira, se ligar eu vou falar. A mercenária é só cuzão e botamos pra ralar. Meu recado já foi dado e eu vou falar pra tu. Uhu, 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 mercenário é meu peru. Uhu, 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 mercenário dá o cu. Seems to please.